E aí, quem tá ganhando código igual esse aqui? Simplesmente só coloca seu código em confirmar. Faz o seguinte, vai aqui no comentário fixado do vídeo, clica no link e entra no site pra você tá pegando o seu código agora. Oi gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu mostro pra vocês como vocês podem ganhar cubo mágico no evento Desenho Cubo aí do Free Fire, fechou, rapaziada? Vou revelar todos os segredos pra vocês, mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos se você conseguir voltar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo, rapaziada. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte, tá? Me segue no Instagram, curta esse vídeo e essa foto que tá no meu Instagram, que eu vou estar dando 10 segundos se você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, rapaziada. E galera, eu queria falar pra vocês que eu faço live todos os dias lá na Twitch TV. O link vai estar aqui na descrição. Baixa o aplicativo e me segue lá. Se você não tem o aplicativo aí, então, mano, me segue na Twitch pra você não perder nenhuma live. Live que tem dando presente, dando código, gemando conta. Então, geral, clica aqui na descrição, baixa o aplicativo e me segue na Twitch, beleza, rapaziada? E bom, galera, eu queria lembrar também pra vocês que, ó, você quer ganhar código, rapaziada? Quer ganhar código aí do novo passe? Quer ganhar código também da Barbie e código do gelo novo, aquele gelo raro que chegou aí no Free Fire. E além disso, tem código até do Alok. Vai no primeiro site aqui do comentário fixado, pega seu código agora, rapaziada. É só entrar no site, vai ter lá código aqui, você clica e pega o seu código totalmente de graça, fechou, rapaziada. Então vai gerar no primeiro site do comentário fixado. E é nóis. E rapaziada, vamos lá, né? Tá aqui, chegou o evento Desenho Cubo, tá? A partir de 25 diamantes você consegue estar fazendo o seu desenho aqui. E é basicamente aquele evento roleta, né, rapaziada? Basicamente você, uma chance é 25 diamantes, 5 chances é 100 diamantes aí. Como é que funciona o evento, rapaziada? Você pode ter chance de pegar o cubo mágico, tá? Você pode também pegar aí, ó, 10 fragmentos, 5, 2, 1 fragmento e ainda skins de armas e caixas aqui, tá, rapaziada? Mas, Jotinha, como é que funciona esse evento? Como é que eu faço? Bom, basicamente, rapaziada, não tem segredo. Você clicar aqui na quantidade de chances que você quer desenhar. E não tem, tipo, um desenho certo, tá, rapaziada? Basicamente, você vai ter que desenhar qualquer coisa. Não precisa você estar fazendo um cubo mágico pra pegar. Isso aqui é meio que uma roleta. Qualquer coisa que você fizer vai dar certo. Eu vou fazer um L do like aqui. E olha só, possa ser que venha nesse L, ó. Veio aqui fragmento, não veio aqui de primeiro. Já vamos tentar mais uma vez aqui, ó. Vamos fazer mais vamos fazer um J diferenciado aqui, rapaziada. É bom, dá um J isso aqui, tá? Tipo, não precisa você desenhar o cubo pra você realmente estar pegando o cubo mágico. Então, você pode fazer isso aqui e pode vir o cubo mágico aqui. Óbvio, as chances de vir o cubo mágico nesse evento aqui é muito complicado, tá, rapaziada? Porque, querendo ou não, é um cubo mágico, tá, tropa? Então, mano, meio complicado vir isso aqui, mas não tem segredo, tá? Não precisa desenhar um cubo mágico bonitinho. Não precisa você vir aqui fazer isso aqui. E tal, fazer isso aqui, beleza. Aí vem aqui, tá. Pô, mano, não precisa, tá ligado? Não vai ser assim que vai vir, tá, gente? Porque, mano, é basicamente um evento de rolê. Então, quanto mais você vai gastar mais diamantes, melhor a Garena vai gostar, tá, rapaziada? E é basicamente isso, ó, tá? Eu só peguei a arma aí, não peguei cubo mágico, nem vou tentar pegar esse aqui, tá, rapaziada? Esse cubo mágico, porque, mano, pra mim nem compensa, eu já tenho um cubo, tá? Mas é basicamente isso, é um evento que você tem sorte, tá? É como se fosse um diamante royale, tá? Você vai girando ali, tá? Então, basicamente, também chegou ali outro eventozinho bem novo, tá, rapaziada? Que é um evento aqui, olha só. Vou mostrar pra vocês, cadê ele aqui, ó? É um evento no qual... Vou pegar essa pedra aqui. É um evento que você pode estar pegando aí, rapaziada, comprando caixas, né? E pode estar pegando itens aí do Ragnarok, tá? Pode estar pegando esse tokenzinho ou então as próprias skins. Aí, as caixas custam 30 diamantes pra você poder pegar... Aí, tá, rapaziada? Então é bem louco. E é basicamente isso. É isso que tem de novo aqui no jogo, tá, rapaziada? Aproveitar, vou coletar minha recompensa aqui da guilda, tá? E é isso, tropa. Basicamente esse é o vídeo. Espero que tenham gostado. Não esquece de ir no primeiro site do comentário pra você pegar Chegou codiguinho. a E é hora. isso, tropa. Solta o Compartilha pra som. todos os seus amigos, porque essa é a verdade. Não tem desenho secreto, tá? Esse é o jeito de você pegar o cubo mágico. Vai fazer qualquer coisa que pode vir, mas quanto mais você gastar diamante, melhor que a Arena vai gostar, tá? Então é isso, rapaziada. Aquele abraço. Valeu, falou e fui.